Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Minha mãe, eu te amo e tu me ama. Dá-me um gole da vontade divina para minha alma, me abençoa, Mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Amém. Suprema Majestade, eu venho em sua vontade divina. Em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a Ti as homenagens que tens de direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça, em fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Venho, Senhor, na Tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana. Por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da Divina Vontade, dai-me a tua Divina Vontade. Vem, Divina Vontade, nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que eu farei durante este dia. Amém, Filho. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Retiro da Divina Vontade, parte 5. O Retiro do Salvador Tomassini. No vídeo 5, ele falou sobre. No vídeo 5, ele falou sobre a questão da. Começou falando sobre das minhas anotações, né? A primeira coisa que eu anotei sobre a questão da participação do homem, da natureza humana na natureza divina. O Catecismo fala que o Filho de Deus se fez homem para nos tornar divinos, participantes da natureza divina. Então, essa vida divina não é uma novidade do livro do céu, algo que nunca se foi falado na igreja. No Catecismo já fala que o Filho de Deus fez homem para nos tornar divinos. Deus sempre, quando vai dar um bem universal, primeiro trata com uma pessoa. Depois que esta pessoa já alcançou o que Deus quer, o bem fica disponível para todos. Adão é cabeça de missão, tem a tarefa de dar a Deus tudo o que todos deveriam dar. Então, é isso que Jesus fala para Luísa, né? Que ele estava formando o reino da divina vontade na alma dela. E que depois ele fala, teria que pegar os trechos que ele fala isso, mas ele fala bastante sobre isso no livro do céu. Que primeiro ele faz em uma alma e depois multiplica tudo que ele trouxe, né? O dom da divina vontade. Primeiro ele fez esse trabalho na Luísa. E a partir dela, as outras almas podem viver isso. O bem fica disponível para todos. Então, quem era para receber esse dom? Né? Na verdade, Adão recebeu. Ele é o primeiro, cabeça da missão. E depois ficaria disponível. Mas como aconteceu o pecado, não ficou disponível para todos. Eva não foi criada, mas sim formada. Ela é herdeira de Adão. Ela receberia de Adão o dom da divina vontade. O dom de viver com a vontade de Deus. Ela seria herdeira. Como ele pecou, então ela não recebeu. Então, Eva receberia o dom como herança de Adão,
se ele tivesse passado no teste. Quando Eva peca, cai na tentação, não acontece nada. Deus só aparece quando Adão, cabeça da missão, cai em tentação. Então, na Bíblia, quando fala da... Vamos ler o capítulo do Gênesis. Porque ele falou isso, ele falou, Salvador Tomassini que falou sobre isso, né? Quando Eva cai, Deus não aparece. Não acontece nada. Só acontece quando Deus, quando Adão cai. No Gênesis fala, Gênesis 3. A serpente era o mais astuto de todos os animais dos campos que o Senhor Deus tinha formado. Ela disse à mulher, é verdade que Deus vos proibiu comer do fruto de toda a árvore do jardim? Então a serpente começa com uma mentira, como o Salvador Tomassini falou, né? Ela começa falando uma mentira, porque isso aqui é mentira. É verdade que Deus vos proibiu de comer de todo o fruto do jardim? A mulher vai e responde, podemos comer do fruto das árvores do jardim. Mas o fruto da árvore que está no meio do jardim, Deus disse, vós não comereis dele, nem o tocareis, para que não morrais. Então, aí a Eva fala, não, eu posso comer de tudo, mas o que está lá no centro, eu não posso. Fruto da árvore que está no meio, eu não posso comer. Nem tocareis, para que não morrais. E aí o Salvador Tomassini vai explicar. Que é a árvore? Porque tem muitos elementos aqui que são metáforas. Então, a árvore é a vontade. A árvore do conhecimento e do mal é a vontade. Está no meio do jardim. O meio é o centro, né? O centro do jardim. O centro da alma do homem é a vontade. O centro da alma do homem é a vontade. Queira. Comer do fruto do conhecimento do mal, que é justamente viver com a sua própria vontade e não com a vontade divina. Nem o tocareis para que não morrais. Aí a serpente vem e fala, oh não, tornou a serpente, vós não morrereis. Deus está mentindo, né? Ele tem, e como o Salvador Tomassini falou, colocou Deus como invejoso. Não, não é bem assim. Ele sabe que no dia em que dele comerdes, vossos olhos se abrirão e sereis como deuses, conhecedores do bem e do mal. Então ele não quer que você seja igual a ele, que você conheça o bem e o mal como ele conhece. Conhecedores do bem e do mal. A mulher, vendo que o fruto da árvore era bom para comer, de agradável aspecto e muito apropriado para abrir a inteligência, tomou dele, comeu, e o apresentou também ao seu marido, que comeu igualmente. Então, os seus olhos abriram-se, e vendo que estavam nus, folhas de figueira ligaram-nas e fizeram cinturas para si. Então, a mulher come. Né? No primeiro momento, ela come. Comeu. E no segundo momento, ela apresenta ao seu marido, que comeu igualmente. Então, os olhos se abriram, viram que estava nos, tomaram folhas de figueira, ligaram-nas e fizeram cinturas para si. E eis que ouviram o barulho dos passos do Senhor Deus que passeava no jardim. A hora da brisa. Homem e sua mulher esconderam-se da face do Senhor Deus no meio das árvores do jardim. Mas o Senhor Deus chamou o homem e disse-lhe, onde estás? E ele respondeu. Eu vou pegar a Bíblia, a outra Bíblia, porque eu acho que essa Bíblia está... Vou pegar outro texto aqui. Na Bíblia mesmo.
Quando ouvir a voz do Senhor Deus, que andava pelo jardim à brisa da tarde, o homem e a mulher esconderam-se da face do Senhor, por entre as árvores do jardim. Mas o Senhor Deus chamou o homem e disse-lhe. Então Deus chamou o homem. Na Bíblia fala, o homem e a mulher esconderam-se. E quem que Deus chama? O homem. Senão não te, chamou Adão, né? Chamou Adão. Isso que eu queria confirmar aqui. Porque eu pensava que na Bíblia falava Adão. Adão, eu pensei que na Bíblia estava escrito. Mas o Deus chamou Adão. Onde estás, Adão? Então ele só fala, mas o Senhor Deus chamou o homem e disse-lhe, onde estás? Então ele fala no singular, onde estás? O Senhor chamou o homem. Ele chamou Adão. Ele respondeu. Então, ele respondeu. É no singular. Ele está falando com Adão. É isso que o Salvador Tomassini estava falando. Adão é o cabeça da missão. Deus fala com ele. Chamou a atenção dele. Ele respondeu. Ouvi tua voz no jardim. Fiquei com medo. Porque estava nu e me escondi. Aí o homem responde. A mulher, então, Deus está falando com ele e ele está respondendo. Deus perguntou. E quem te fez saber que estavas nu? Acaso comeste da árvore da qual te proibi comer? O homem respondeu. A mulher que puseste ao meu lado, ela me deu do fruto da árvore e eu comi. Então ele não responde, eu comi, me perdoa, eu errei. Não, ele não fala isso, ele coloca a culpa na mulher que Deus colocou ao lado dele. Me respondeu, a mulher que puseste ao meu lado, então joga a culpa para Deus, porque Deus que fez a mulher. A mulher que puseste ao meu lado, ela me deu fruto e eu comi. Então... Aí Deus vai falar com a mulher. Então o Senhor Deus perguntou à mulher. Por que fizeste isso? E a mulher respondeu. A serpente me enganou e eu comi. Nenhum se assume a culpa, né? Eu quis comer. Eu usei a minha vontade, quis. Eu escolhi. Nenhum fala isso, nenhum assume. Adão coloca a culpa na mulher e a mulher coloca a culpa na serpente. E o Senhor Deus disse à serpente, por que fizeste isso? Maldita sejas tu entre todos os animais domésticos e todos os animais selvagens. Rastejarás sobre teu ventre e comerás pó todos os dias de tua vida. Porém, inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a descendência dela. Esta te ferirá a cabeça e tu te ferirás o calcanhar. Aí ele vai para a mulher. A mulher lhe disse, multiplicarei os sofrimentos de tua gravidez. Entre dores darás à luz os filhos. A teu marido irá o teu desejo e ele te dominará. E ao homem ele disse, porque ouviste a voz da tua mulher e comeste da árvore da qual te ordenei não comer. Maldito o solo por tua causa. Dele te alimentarás com o sofrimento todos os dias de tua vida. Espinhos e matagal ele te produzirá, e tu te alimentarás das ervas do campo. No suor do teu rosto comerás o pão, até voltares ao solo do qual foste tirado, porque tu és pó, e ao pó has de voltar. O homem chamou a sua mulher Eva, pois ela se tornou a mãe de todos os viventes. E o Senhor Deus fez para o homem e sua mulher roupas de pele com as quais o vestiu. Então o Senhor Deus disse, o homem tornou-se como um de nós, conhecedor do bem e do mal.
não estenda ele agora a mão e tome da árvore da vida, para dela comer e viver para sempre. E o Senhor Deus o expulsou do jardim do Éden, para que cultivasse o solo do qual tinha sido tirado. E tendo expulsado o homem, colocou a leste do Éden os querubins, bradindo a espada flamejante para guardar o caminho da árvore da vida. Vamos ver o que o Salvador fala. Ele vai explicar esse capítulo, né? Essa parte do Gênesis. Quando Eva cai na tentação, não acontece nada. Deus só aparece quando Adão, cabeça da missão, cai em tentação. Então, a Eva primeiro comeu e Deus não apareceu. Quando Adão comeu, quando ela deu fruto a Adão, Deus aparece. Porque ele é a cabeça da missão. É uma exigência de Deus que todos conheçam o que Deus fez. Que a gente conheça tudo o que ele fez, o plano dele. Adão não foi obra completa, só Maria é completa. A divina vontade quer outras obras completas, outras almas completas, obras completas. Então, a obra foi interrompida por causa dessa cena do pecado. Maria não, com Maria não aconteceu isso, a obra foi acabada, completa nela. E aí Deus agora quer essas almas completas, essas obras completas. Deus disse, não é bom que o homem esteja só. Façamos companheira semelhante. Eva vivia na santidade das virtudes e Adão na santidade divina. Então, a Eva, como ele falou, né, a gente não tinha entendido. Eu nunca tinha pensado assim, mas realmente faz todo sentido, né? Adão era o cabeça, ele recebeu o dom. E a Eva receberia como herança. Ela vivia só na santidade das virtudes. E essa vida divina seria desenvolvida nela. Ela ia herdar isso de Adão. Mas esse plano de Deus foi interrompido por causa do pecado, da escolha do homem. Ordem de Deus, não comam do fruto da árvore da ciência do bem e do mal. Bem, o que é o bem? O bem é Deus. Bem é Deus. Mal não existe, o mal é a ausência do bem. Então não comam desse fruto do mal, que é viver sem a minha vontade. O mal é viver sem a vontade de Deus, é viver sem Deus. É a ausência do bem, que é a ausência de Deus. Isso é o mal. Escolher viver sem Deus, sem o bem. O mal é a ausência do bem. Deus fez o homem com uma vontade potente. O homem diz com sua vontade para Deus se retirar e Deus se submete à liberdade do próprio homem. A nossa vontade, ela é potente. Deus criou assim a nossa liberdade. Ele respeita a nossa liberdade, a nossa vontade. Por isso que ele falou que ela é potente. Ele respeita a nossa liberdade. É um dom que ele deu e é potente. Ele respeita. Deus se submete à liberdade do próprio homem. A árvore do conhecimento do bem e do mal é a vontade. A árvore do conhecimento do bem e do mal é a vontade. Deus colocou sua vontade na vontade do homem. E o homem teve a liberdade de escolher aceitar o que Deus estava dando. A nossa liberdade é para aceitar, para ter a capacidade de aceitar esse dom. Deus criou o homem com essa, Deus criou o Adão desse jeito, com a vontade dele unida com a vontade divina. Só que ele poderia escolher viver sem isso, que era o conhecimento do mal. Ele poderia escolher viver sem a vontade divina. E é justamente a vontade
humana sozinha. Esse é o mal. A vontade humana separada da vontade divina. Isso é conhecer o mal. O mal é a ausência de bem. O bem é Deus. E essa árvore estava no centro do jardim. Quer dizer, no centro da alma do homem. E Deus falou, se comeres desse fruto do mal, morrerás. Por quê? Porque a vontade divina que é. A vontade divina que é a fonte de todo bem. A vontade divina é a fonte da vida. A vontade divina é a fonte da vida, de toda a criação, de todas as criaturas. A vontade divina é a fonte de tudo. Então, se você fala, eu não quero a vontade divina, eu quero o mal, eu quero conhecer o mal, eu quero experimentar o mal, com medo do fruto do mal. É a ausência da vontade divina. E se ela é a vida, você rejeita a própria vida. Rejeitar a vontade divina é rejeitar a vida. É rejeitar a felicidade, é rejeitar o amor, é rejeitar a santidade, é rejeitar tudo de bom. É rejeitar o bem, rejeitar Deus. Então como vamos viver sem a fonte? Seca e morre. Volta ao pó. Perde a vida divina. Como ele vai explicar aqui, não é uma morte assim do corpo. É a perda da vida divina. Rejeitar a vida divina é muito sério. O bem seria atuar com a vontade divina e o mal com a vontade humana. Sem Deus. É a própria vontade humana que pode tirar Deus. Ela pode, ela tem esse poder de tirar Deus. E Deus respeita, como ele falou, Deus respeita a vontade do homem. O homem fala, eu não quero a vida divina. E Deus respeita. Deus não aniquila essa existência dessa pessoa que fala isso. A pessoa continua existindo. Ele respeita a vontade humana, a vontade do homem que fala, eu não quero a vida divina, eu quero só a vida humana. A vontade humana. Só a própria vontade humana que pode tirar Deus. Ninguém pode tirar Deus de você. Ninguém pode, só você mesmo. Você não pode colocar a culpa no demônio. Ah, eu não vivi a santidade porque o demônio não deixou, não existe isso. Só a vontade humana que pode tirar Deus. Ninguém entra nessa, como Jesus, é por isso que Jesus fala. Nesse ato, ninguém entra. Ninguém pode tirar Deus de você. Ninguém pode virar para você e falar, Deus não te ama, Deus, eu vou tirar a vida. Ninguém pode fazer isso. O padre fala assim, você está excomungado da igreja, porque, sei lá, alguma coisa assim. Ele pode até falar que você está excomungada. Você não pode mais entrar na igreja. Mas ninguém pode tirar Deus de você. Ninguém. Ninguém. Só você mesmo. Só sua vontade humana que pode tirar Deus. Então, quem tirou Deus? Quem não foi a mulher, não foi a serpente, como eles falaram, né? Foi porque você comeu o fruto que eu proibi. Ah, foi a mulher. Ah, foi a serpente. Não, não foi. Foi a sua própria vontade que quis tirar. Que quis comer. Que quis tirar a vontade divina. Que quis perder a vida divina. Que quis a morte da vontade da vida divina. Foi sua própria vontade. Que quis a morte da vontade divina. Da vida divina. Da vida divina na sua alma. Sua própria vontade. Que quis a morte da vida divina na sua alma. Perder essa vida divina. Ela estava no centro do paraíso. O homem é o paraíso. A alma do homem é o paraíso de Deus. Cada alma é um céu. O paraíso na terra é o homem.
A outra árvore é da vida. A árvore do conhecimento do bem e do mal, e a árvore do conhecimento do bem e do mal eram duas árvores. E a árvore da vida. Porque Adão e Eva foram expulsos do paraíso, para que eles não estendessem a mão para a árvore da vida e vivessem eternamente. A morte foi espiritual. Foi a perda do dom dado por Deus. Foi a perda da vida divina. A morte que Deus fala, né? Se você comer do fruto, do conhecimento, desse fruto, vai morrer. Porque vai perder o dom que eu te dei, a vida divina. E só a sua própria vontade que pode fazer isso. Escolher. A vida só seria preservada se fossem fiéis. Esse dom só seria preservado se eles fossem fiéis. Então, perderam. Porque não foram fiéis à ordem de Deus. De não usar, de não querer, de rejeitar, né, o bem e escolher o mal. Conhecimento do mal. Quando o homem falha, não é fiel à ordem de Deus, não como do fruto do conhecimento, da árvore do conhecimento do bem e do mal. Quando o homem falha, não é fiel, perde a vida divina e junto todos os atributos. A vida divina possui, é a vida de Deus na alma. Com todos os atributos dele. Então, perde a santidade, perde o amor, perde a sabedoria, perde tudo o que Deus é. Todos os atributos de Deus estavam nesse sopro divino, nessa vida divina que ele infundiu no homem. Então, perde tudo. Perde a santidade, perde o amor, perde a sabedoria, perde a vida divina, perde tudo. Eles se viram nus, mas já estavam nus. Eles já estavam nus. Mas eles se viram nus. Eles já estavam nus, mas não viam as coisas externas como ruins. Tudo era bom. Eles não achavam que era ruim estarem nus. Eles não viam isso como um problema. Era tudo lindo, tudo bom. Eles já estavam, mas não viam, não enxergavam. Não viam isso como algo vergonhoso, né, que tinha que se cobrir. Antes tudo era bom. O que nos perdoa do pecado original? Aí ele fala, né, que ele falou do pecado original, da perda da vida divina. O que aconteceu no pecado original? Perdemos a vida divina. Perdemos a vida divina, escolhemos o mal. Escolhemos o mal, viver sem Deus. Deus é bom. A gente rejeitou a vida divina. Perdemos a vida divina. Então, o que que acontece? O que acontece? O que nos perdoa desse pecado? O batismo. O que é o batismo? É a aquisição, adquirir, no batismo, a alma adquire a vida divina, mas não a vontade divina para fazer crescer essa vida. Batismo, a gente se torna de novo filhos de Deus, adquirimos novamente a vida divina, mas só a vida divina, não a vontade divina para fazer crescer essa vida. Não a vontade divina para fazer crescer essa vida. Jesus diz a Luísa. Não que, não, então não basta só o batismo, porque vai ter uma vida, como ele falou, vai ser uma vida embrionária. Um embrião ainda de vida divina que precisa desenvolver, crescer. E o que vai fazer crescer essa vida divina, esse embrião, a vontade divina, é a vontade divina, a fonte da vida, a fonte da santidade, a fonte do amor, a fonte de tudo. Então tem que alimentar essa vida divina recebida no batismo com a vontade divina, que é fazer sempre a vontade, trocar de vontade. A nossa vontade humana, ela é estéril, egoísta, não produz vida. Não tem amor, não tem, só tem egoísmo, trevas. Só olha para a carne, para o chão, para o que é terreno, para o que
passa. Aí Jesus disse para Luísa, sobre essa questão do homem ter perdido a vida divina, deles se verem nus. Aí Jesus falou para Luísa, quando as vestes dele foram repartidas, o que mais doeu quando Jesus teve suas vestes repartidas lá na paixão, ele ficou nu. O que mais doeu foi lembrar que Adão foi despido da vida divina, da veste invisível da vida divina. Então Jesus via nessas vestes dele a queda do homem, que perdeu a vida divina. Perdeu a vestidura da inocência, da pureza. Aí vem falar de outra coisa. A primeira que falha foi Eva. Ela não tinha santidade divina. Tinha santidade das virtudes. Adão tinha uma veste intransitável para a ação do demônio. Eva já não tinha essa veste que era o próprio dom da divina vontade. Se ela tivesse, se ele tivesse, o demônio não podia se aproximar de Adão. Então, a primeira que falha foi Eva. Ela não tinha a santidade divina, essa veste intransponível, essa luz que dissipa, né, as trevas, a ação do mal. Então, aí o que que ele falou aqui? Um animal, ele explicando o que que chamou a atenção de Eva quando ela foi falar com a serpente. Por que ela foi? O que chamou a atenção dela? Um animal falando, preso na árvore do conhecimento do bem e do mal. Chama a atenção de Eva. Aí é o que a gente estava falando ontem na live. Eu fiquei confusa, porque da forma como foi, como o Salvador Tomacini falou. Dá a entender que tinha mesmo uma serpente falante, um animal falante que a Eva ficou prestando atenção nisso, como se isso não fosse uma metáfora, mas ele falou que a árvore do conhecimento do bem e do mal é a vontade. Então, não era uma árvore mesmo, era a vontade. É uma metáfora. Aí, depois dá a entender que essa parte do animal já não é uma metáfora. Mas, enfim, o que a gente entendeu? Que o demônio falou na mente dela. A vontade está na alma. Ele falou, sugeriu essa ideia na cabeça dela. Essa ideia, essa conversa começou. Ela começou a conversar com o mal, com o demônio, com Satanás, com o anjo caído. Ele começou a falar na alma dela, na inteligência dela, no, na mente dela. E ela quis ouvir. E começou a conversar, começou a conversar. Ah, é verdade que Deus falou que você não pode comer nada aqui desse jardim? Aí ela começou a conversar, conversar, conversar e acabou no que deu. Então, como a gente estava falando ontem, né? Que ela já estava olhando, ela já estava com essa vontade, ela já estava inclinada para isso, para comer do fruto do mal. Um animal falando, preso na árvore do conhecimento do bem e do mal, chama a atenção dela e ela começa a conversar. A árvore é a vontade de Eva. As palavras da serpente são as palavras de Satanás. Ele fez isso com o ser humano, ele faz isso até hoje, é como a gente falou. Eu acho que não foi muito diferente a conversa deles com a conversa que os homens têm hoje com Satanás. Na mente. É mesmo, né? Isso acontece até hoje. Ele fala, começa com mentiras, o homem vai acreditando nessas mentiras e vai caindo nessas tentações. O demônio começa a falar com Eva com uma mentira. É verdade que Deus nos proibiu de comer de todas as árvores do jardim? Você não pode comer nada, fazer nada. Eva contesta com a verdade. Podemos comer de todas, exceto a do conhecimento do bem e do mal. Ele coloca dúvidas sobre Deus no coração dela. E ele é invejoso, sabe que ela seria como ele.
se ela comesse. O demônio coloca em Eva o fermento da soberba. Sereis como Deus. Eu quero ser como ele. O fermento da soberba. Eu quero ser outro Deus. Sem Deus. Sem seguir a vontade dele. Com a minha própria vontade, eu quero ser como ele. Se comeres do fruto, sereis como Deus. Eva começa a estimular uma gula espiritual. Saber além do que Deus tinha revelado. E saber do demônio. E saber o que Deus não tinha revelado. Quis entender algo além do que ele tinha revelado. E que ele ia revelando depois. Mas ela quis saber. De outra forma. O que Deus não manifestou foi porque não era necessário manifestar naquele momento. Ela vê o fruto, vê que é bom e come. De seduzida passa a ser sedutora e vai até Adão. Ela ficou seduzida, provou, gostou e foi levar para o homem. Ela chega diferente perto dele e ele deveria se dar conta que Eva não era a mesma de antes. Ele presta atenção a Eva porque tira seu olhar de Deus e olha para ela. Ele tira a atenção de Deus, do amor a Deus, da fidelidade a Deus, do que Deus tinha falado para ele, da palavra de Deus, dos dons de Deus. E fica seduzido por ela. E a esquece de Deus. Esquece de tudo que Deus falou. Esquece que Deus falou. Se comer Adão, se comer do fruto, com certeza morrerás. Vai ficar sem a vida. Vai perder a vida divina. Ele esquece de tudo. Olha para ela, fica encantado. Seduzido. Ele esqueceu de amar a Deus. Fica seduzido, come o fruto. E não importa o que vá. Come o fruto e não importa a consequência que vai acontecer. Ele já sabia qual era a consequência. Mesmo assim, ele come. Não importa, eu só quero, quer isso e não importa o que vai acontecer. Se esquece de todas as consequências. É o que acontece com o pecado. Com o mal, né? Com o mal. A ausência, o mal. Por exemplo, a pessoa que fuma, ela sabe qual é a consequência. Ela sabe. Sabe que faz mal, sabe de tudo. Sabe qual é a consequência ruim daquele ato. E ela vai lá e fuma. Não consegue se dominar. Não se domina. Tudo e todos os tipos de vício. Bebe, sabe que está doente, por exemplo, vai perder a saúde. Mas não importa, eu quero satisfazer essa paixão. Não importa o que vai acontecer. Jogo tudo pro alto, jogo saúde, jogo tudo, tudo, tudo. Para satisfazer esse vício, para ter esse prazer, eu faço tudo. E ele concorda com ela e duvida que Deus o ama. Ele cai na conversa dela lá. Ó, Deus, na verdade, ele falou pra gente não comer porque ele não quer que a gente seja como ele. Ele não nos ama. Ele mentiu, ele enganou. E aí Adão concorda com ela. E duvida que Deus o ama. Assim perde a veste de luz, a divina vontade. A divina vontade. E aí Jesus fala isso mesmo no livro do céu. Que por que que Adão pecou? Por que que ele não foi fiel? Porque ele esqueceu de amar a Deus. Esqueceu de amar a Deus. Esqueceu do amor a Deus. E começou a olhar para a mulher. Esqueceu do Criador para amar a criatura. A culpa ao homem era irremediável. Se Adão tivesse arrependido, tivesse levado Eva ao pai, Deus tinha curado Eva. Mas ele não reconhece e coloca a culpa na mulher. Ele não reconhece, nós pecamos. Ele não reconhece. Ele coloca a culpa na mulher, a mulher coloca a culpa na serpente. E aí foi irremediável. Que dívida temos com Deus? Que dívida temos com Deus? Ele já começa a falar de outro assunto. Da dívida que temos com Deus. Uma dívida de vida divina colocada em cada ato de criatura. Imagina o tamanho dessa dívida. Cada respiração nossa, cada batimento, cada olhar, cada suspiro nosso devia ser para Deus. Devia ser a vontade divina o motivo desse ato. A vontade é o que nos move. Então, sempre a gente teria que se mover com a vontade divina, em direção a Deus.
tudo, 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 cada segundo da nossa vida, cada ato devia ser divino, animado por uma vontade divina. Então, tudo em nós seria divino se vivêssemos com a vontade divina. Se essa vontade que anima a nossa alma, que a alma que anima o corpo, a alma que dá vida ao corpo. E na alma temos a vontade como centro. Então, é a vontade que move a alma e que move o corpo. Então, se a vontade que você tem no centro da sua alma é divina, tudo que você faz é divino. Tudo, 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 tudo. Cada olhar, cada pensamento, cada batida do seu coração, se tiver quietinho, como a gente estava falando ontem na live, além de falando, se estiver quietinho, só respirando, você já está vivendo, dando a Deus esse ato divino. Só olhando, só contemplando o céu. É um ato divino. Tudo, tudo, tudo. Então, a dívida nossa é isso. Todas as almas deviam ser assim. Todas. Então, a dívida é imensa. Para pagar a dívida, o homem deveria ter a vida divina. Tem que pagar com a vida divina. E essa vida foi perdida. Então, como pagar essa dívida para Deus? Se perdemos a vida divina, com a vida humana, não pagamos. Porque a nossa vontade é humana. Os nossos atos são animados por uma vontade humana. No centro da nossa alma reina uma vontade humana. Como oferecer atos divinos para Deus se temos uma vontade humana? Então, o Filho de Deus se encarna numa natureza humana. E aí ele que vai pagar essa dívida, viver essa vida, né, com todos os atos divinos, em nome de todos. Essa vida foi perdida por causa da infidelidade do homem. Então deveria vir o Filho de Deus para pagar a dívida, esses atos divinos para Deus. Adão e Eva foram expulsos do paraíso para que não estendessem sua mão e comessem da árvore da vida. A árvore da vida é a presença de Jesus na alma. A árvore da vida é a presença de Jesus na alma. É essa vida divina. É a vontade divina no centro da alma. Pecado original. A ausência de Deus na criatura. O que aconteceu no pecado original? Qual foi a escolha? Não ter Deus na criatura. Expulsar Deus do paraíso. Expulsar Deus da nossa alma. Expulsou. O homem expulsou a vida divina da alma. Escolhendo o mal, que é a ausência de Deus. A ausência da vida divina na criatura. Foi a escolha pelo mal, pela ausência de Deus. Escolheram comer do fruto da árvore do conhecimento do mal. O mal é a ausência de Deus. Escolheram a vontade humana, o reinado da vontade humana, rejeição da vontade divina. Então, quando falo, né, que Adão foi expulso do paraíso, mas o primeiro que foi expulso do paraíso foi Deus, do paraíso da a alma é um céu, a alma é um paraíso. Quem rejeitou primeiro a Deus, expulsou Deus. Escolheu não viver com Deus foi o homem. O primeiro que fez isso foi o homem. Expulsou Deus da alma. A vida divina da alma. A vontade divina, escolhendo o mal, escolhendo a vontade humana. Aí vem o batismo e restitui a vida divina. Porque no batismo a gente recebe os méritos de Cristo na redenção, na salvação. A morte dele traz de novo a vida. Porque ele paga toda a nossa dívida e restitui essa vida divina. A gente recebe a vida de Cristo no batismo. Só que essa vida é embrionária, que tem que ser alimentada pela vontade divina. Maria sem imaculada, aí ele fala de Maria. Maria sem imaculada significa cheia de vida divina. Ela nunca perdeu, ela sempre viveu com essa vida divina. Ininterruptamente todos os atos dela. Então ela era imaculada, cheia da vida divina. Com a vontade divina, sempre animando os atos dela, todos, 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 todos. Os patriarcas estavam no seio de Abraão,
estavam privados da graça, esperava a redenção, o céu estava fechado, né? No céu só entra quem tem atos divinos. A alma na divina vontade é paraíso. A vida divina precisa ser alimentada com a divina vontade. A vida divina precisa ser alimentada com a divina vontade. Esse sopro de vida que Deus colocou no homem tem que ser alimentado. Porque é ele próprio, né? A vida dele. E a vida dele na alma, essa porção de vida que ele colocou, tem que ser alimentada com a vontade divina. Porque ele tem vontade divina. Essa vida divina, que é a vida do próprio Deus, ela cresce com a vontade divina, porque Deus tem vontade divina. A vontade humana não vai alimentar uma vida que é divina. Tem que ser vontade divina. Estivemos e sempre estaremos reunidos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Fiat. Jesus, eu confio em vós. Amém.